Fala pessoal, seja bem-vindo ao canal Conquista Bloqueada. E hoje temos aqui mais um guia 100% das Conquista 1000G desse jogo aqui que é o Chasing Static. Esse jogo está custando R$ 54,95 e é publicado e desenvolvido aí pela Hatalaika Games e Redware Games. E vai levar mais ou menos aí de 1 a 2 horas pro 1000G, tá? Então aqui ó, vamos dar um New Game. E esse jogo pessoal aí tem vários final, tá? Só para avisar vocês aí, tem conquista relacionada a eles. Então façam tudo que eu tô fazendo direitinho, tá? Temos coletáveis aí para pegar, para fazer determinados finais. E são dois tipos de coletável, tá? São documentos e ecos. Os ecos são tipo umas lembranças. Então aqui, ó, você pode apertar A para pular essa conversa aqui. Tem algumas conversas que pula, outras não, tá? Então é só apertar A aí toda vez que der. E tem umas escolhas também em certas partes, mas eu aviso antes. Aqui a gente vai estar dentro do carro, aí vocês vão pegar esse livro aqui, ó. E se vocês quiser, pessoal, a sensibilidade estiver muito alta, vocês vão em opções e pode trocar, tá? Pode reduzir ou aumentar aí, se caso vocês quiserem aumentar mais. Eu gosto de reduzir bem para não virar muita câmera muito rápido. Aí vocês podem vir aqui, ó, em opções. Aqui, ó, você pode reduzir aí o tanto que vocês quiser. Eu vou deixar mais ou menos assim, que eu acho que tá bom. Aí aqui, ó, vocês vai esperar abrir a opção dessa gaveta aqui, ó. Essa, acho que é Glove Box o nome. Aí a gente vai pegar o mapa que tá aqui dentro. É só esperar mesmo. Então, e outra coisa aí é como eu falei, os coletáveis presta muita atenção, pega todos, porque senão pode dar outro tipo de final, aí você vai ter que voltar, pegar de novo. Então aqui ó, você abre e pega o mapa. Aí tem que pegar de novo, você tem que dar load. Tem um save games que a gente vai fazer ali, um saves manual, que vai ser determinadas partes, como por exemplo a dos fantasmas ali. Temos que encontrar três fantasmas no jogo. E também você pode morrer, tá? Só pra avisar. Se você morrer aí, você tem que voltar. Mas é meio difícil morrer nesse jogo, que os bichos é lento. E só tem que pegar três. Não precisa mais do que isso. Aqui vai ser a primeira parte aqui do jogo, que vamos entrar nessa lanchonete. E já já vai dar a primeira conquista. Vai ser lá dentro. Então aqui ó, vamos sair do carro. Vocês podem apertar o LT para correr, tá? Vai estar mostrando aí o tutorialzinho ali, ó. Aí você entra aqui na lanchonete. E aqui vamos conversar com a garçonete. Aí vocês escolhem a mesma opção que eu, tá? Eu não sei muito se influencia se escolher as outras opções em determinado final. Porém, o que pode acontecer é você ficar conversando mais do que deveria. Então aqui, ó, vocês vai na terceira opção. Agora vocês vai na segunda. Vai ser essa aqui, ó, Bad News. Aí você pode apertar o A agora, tá? Você vai ver que tem coisa ali que não corta. Tem umas certas frases ali que eles conversam, não tem como cortar. Mesmo que você aperta A. Como por exemplo essa, ó, ela vai até o finalzinho ali. E assim que acabar a conversa, a gente vai fazer aí os preparatórios para a primeira conquista, que vai ser logo aqui. Vocês vai aqui ó, nessa cafeteira. Eu agarrei aqui. Aí vocês pegam esse pote aqui, coloca ele aqui na máquina. Aí você aperta o botão. Agora você pega o copo aqui. Quando o café aqui tiver para ficar pronto, você vai ganhar a primeira conquista, tá? Enquanto isso, eles vão conversando aí. Tem um bocado de conversa aqui nessa parte. Aqui é só você esperar que vai aparecer aí para você colocar para pegar o café, que precisa de um copo e tal. Só esperar aí. Já já pipoca a conquista. Se eu não me engano, às vezes um pouco antes do café ficar pronto, ela pipoca. Ou só quando fica pronto mesmo. Tá aí, ó, a conquista. Agora você espera um pouquinho a conversa aí.
I buried my dad today. Espera eles conversar mais aí. I'm sorry. Ah, it's fine. We didn't exactly see eye to eye. Muito bem, agora você pode apertar no café. E aqui agora, depois de apertar ali, você vai apertar aqui, ó, nesse rádio. Você pode apertar aqui o rádio, ó. Vai trocando as estações. Vai apertando devagarzinho. Não precisa apertar tudo de uma vez, que às vezes o sinal dá num ponto e não no outro. Muito bem. Agora é só esperar aí mais um pouco de conversa. Vai esperar um pouco aí. Você pode ficar andando aqui de um lado pro outro. Só esperar mesmo. Que a luz vai apagar assim, ó. Aí vai ter mais conversas. Aí aqui vai te ensinar já a usar o inventário. Que você aperta o Y. Aí você usa ali, ó, o isqueiro. Vocês vão poder ir nessa porta aqui. Só esperar. Muito bem. Agora dá pra entrar. Aí vocês vão nessa porta aqui, da cozinha. Aí vocês vêm e interagem com esse negócio aqui, ó. Só chegar aqui perto. Aí você vai examinar. Aí depois você vai vir nessa gaveta aqui, ó. Vai ficar disponível. Aí você vai pegar aqui a chave. Agora vocês vão virar aqui nessa outra gaveta, você aperta nela. Que isso aí vai abrir seu inventário. Aí você usa a chave. Vocês vão pegar aí o botão ali do fusível. Agora vocês vão aqui nesse painel. Aqui no quarto. Aí aqui você vai pegar e vai colocar aquele que você pegou antes, tá? Agora você vai aqui no primeiro. Aí você vai agora no segundo. Aí aqui vai dar uma conquista, tá? Você vai aqui no primeiro, ó. Aí você vai colocar esse botão aqui. E com isso vai acender a luz e vai dar a conquista aí pra vocês. Aí vocês podem voltar aqui, ó. Vai ter uma cena bizarra aí, vocês podem ir apertando o A aí. O personagem de vocês vai ter desmaiado nessa parte. Aí vocês vão virar aqui pra trás, ó, tem um telefone aqui. Agora vocês vêm aqui, ó, em cima dessa mesa, vocês vão pegar essa câmera. Essa câmera é o negócio pra salvar, tá, no jogo aqui, você tira fotos. Aí vira um save game. Agora vocês vão sair aqui, ó, na porta. Vocês podem correr já aqui, ó, nessa parte da floresta. E como eu falei antes aí, se ficar muito rápido, você pode desacelerar aí no YouTube, tá? Deixar mais lento aí. Eu vou estar correndo aí o tempo todo com o EDT. Porque senão, se eu ficar só caminhando, vai levar umas 4, 5 horas aqui. Esse é um jogo que você tem que correr mesmo. Ó, siga aí os mesmos caminhos que eu, aqui na esquerda. Porque senão vocês podem ficar perdido. E ficar perdido aí, vocês vão levar muito mais tempo. Pode seguir nesse caminho aqui da direita, ó, dessa, digamos, essa estradinha aqui. Aqui vocês vão meio que reto virando para a esquerda. Nesse caminho daqui. Agora vamos descendo aqui, ó, virando um pouquinho.
Agora vocês vai aqui para a esquerda de novo. E aqui, ó, vocês chegam perto desse bunker aqui. Vai ter uma cenazinha aí. Aí ele vai se fechar. Aí você vem aqui nesse caminho daqui. Vamos seguindo aqui, ó, mais ou menos pela esquerda. Vocês vão achar aquela cabana ali. E ali a gente vai achar um item e também o primeiro coletável. Tá aqui, ó. Primeiro coletável é esse documento aqui, essa nota aí. É só você pegar e voltar ele, não tem problema, ele fica no chão mesmo. Aí você pega essa válvula aqui. Agora a gente vai voltar lá naquele bunker. Só seguindo esse caminho aqui, ó, subindo aquele morrinho ali. Aí vocês vão interagir com a porta e vão usar a válvula aqui. Vamos entrar. Agora aqui a gente vai só descer. Pode descer nas escadas aí. Aí aqui você vai reto. Pode ir no reto. Até se chegar aqui, ó, nesse dispositivo aqui de comunicação. Aqui você pode pular algumas conversas, tá? Presta atenção aí depois, no finalzinho a gente tem que sair. Você pode ir apertando A. Não tem problema as primeiras opções. Pode ir apertando aí pra pular. Tem bastante conversa aqui. Só apertando A em tudo. Agora aqui, ó, você já pode escolher a última opção. Okay. E aqui na frente a gente vai pegar esse item aqui que vai dar mais uma conquista. Esse aqui é o dispositivo aí que a gente vai pegar o coletável que seria os ecos, que faz parte aí dos segredos do jogo e de um final. Aí tem esse documento aqui, ó. Você lê ele aí, caso aí não abriu pra você. Agora que depois de pegar isso aí, vocês podem apertar o D-pad para a esquerda e o LB para ficar assim, ó. Que aí vai ter esse negocinho aí ativo. Agora vocês vão subir aqui, ó. Vai aparecer esse documento aí. Vocês vão subir aqui, deixa eu ativar o negócio aqui de novo. Normalmente aquilo aparece depois que você ativa. Aí você segue esse caminho ali da esquerda da escada. Isso aqui é pra gente capturar os ecos, tá? Ele tem que estar com essa anteninha assim. Se você esquecer de apertar LB, ele só fica o negocinho ali do lado. Aí aqui vai ser o primeiro, ó. Só você vir assim, ó. E assim que aparecer essa imagem, você já fica aí parado na área. Não sai correndo da área, tá? Porque pode ser que sai correndo e não vai contar o eco. E não tem como pular essas conversas. Então o que eu recomendo é isso, fica aí nessa área até ele acabar e sumir. Porque se você sair e perder depois, aí não sei se pode bugar, se depois ainda aparece novamente. Mas pra que sair, né? É só esperar mesmo, ter um pouquinho de paciência. Ele vai acabar aí. Aqui vai ter outro coletável depois. Então aqui, ó, acabou. Pega aqui esses remos. Agora você vai pegar aqui, ó, coletável nessa grade. É mais um daqueles documentos. Agora a gente vai voltar. Então, voltando lá para aquela escada. Que agora a gente vai sair do bunker. Só ir voltando aqui, ó. Vai estar à esquerda. Bem aqui, ó. Vamos subir a escada para sair.
concorda que vocês vão seguir esse caminho daqui? Você vai reto aqui, ó, que vocês vão achar outro documento, outro coletável. Ele vai estar bem aqui, ó. Agora aqui vamos virar. Vamos aqui no caminho da esquerda. Vamos subindo aqui, ó. Essa parte. E aqui você já pode puxar o negócio aí com o D-pad da esquerda e o LB. Aqui a gente vai achar outro eco. Aqui, ó. Só você esperar aí. São quase 20 ecos aqui no jogo que a gente vai achar. Eles demoram mesmo. Muito bem. Vamos puxar o negócio de novo. Vai ter outro aqui, ó, nessa parte aqui, perto do rio. Aqui é mais um. Muito bem, pode puxar o negocinho de novo. Já já vamos achar outro aqui, ó, seguindo esse caminho. Aqui vocês vai para a direita, indo em direção àquela cerquinha ali, ó. Vocês vão achar outro eco aqui. Aí, ó, mais um. Não precisa estar visualizando diretamente ele, tá? Você não precisa estar vendo a sombra do cara que parece. Ele fica aqui mesmo. Só esperar aí. Aí ele aparece aqui, depois anda lá na frente. Vamos só esperar acabar. Muito bem. Pode guardar esse negócio aí agora. Vamos seguir nesse caminho daqui. Agora vamos indo reto aqui. Aqui vocês vai para a esquerda. E aqui a gente vai reto naquele caminho de cima ali. Aí vocês vai virando um pouquinho para a capa direita. Aí aqui, ó, você pode puxar o negócio aí de novo. Vai ter um eco aqui. Muito bem. Se caso esse eco não aparecer nessa parte aqui, você pode tentar mais aqui na frente, tá? Ali atrás. Eu acho que não tem uma direção totalmente certa. Tem uns que aparecem bem antes de você estar exatamente no lugar que devia aparecer. Most of the names come from Greece, named after gods and goddesses. And birds? Yes, animals too. Nice. I'm really happy with you. Me too.
Muito bem. Pode puxar o negocinho de novo. Aí bem aqui, ó, vai ter outro. Perto dessa embarcação aí, desse barco. Desse cais aí. Só esperar. Que aí depois a gente vai lá naquele barco. Muito bem, pode guardar isso. Agora vocês vêm aqui no barco, ó. Vocês vão apertar nele e vão usar os remos. E nisso a gente vai para uma nova área aí do jogo. Chegando aqui, ó, vocês vão virar para trás, vai seguir esse caminho aqui de cima. E logo aqui na frente, vocês vão achar uma pá. Vai estar nesse corpo aqui, ó. Aí aqui agora vocês vão aqui atrás, nesse túmulo aqui. Vocês vão cavar aqui com a pá. Aí aqui vocês vão achar essas chaves. Agora virando aqui, ó, vocês vão seguir esse caminho aqui. Aí aqui vai para outra partezinha do jogo. Vai ter essa cena bizarra aí. Então chegando aqui, ó, vocês podem ir aqui nessa direção aqui. Vocês vão vir aqui, ó. Tem um documento aqui, mais um coletável. Aqui é uma das áreas que aparece o fantasma, tá? Cuidado aí vocês não avançar para outros cantos. Aí vocês voltam aqui, ó. A gente vai lá naquela barraca. Aí aqui vai ter outro documento, ó. É outro coletável. Agora vocês apertam aqui nessas caixas. Essa. Agora essa daqui. Aí vocês vão pegar essa bateria. Agora vamos puxar o negocinho aí de novo. Lembrando que é a esquerda do D-pad e o LB. Aí vocês vão vir aqui, ó. Vai ter mais um eco. Pode ver que meio que você quase teleportou, né? Só esperar aí acabar. Tem uns que demora mais que os outros, mas é assim mesmo. Então aqui, ó, você pode puxar de novo o negócio aí. Aí agora vocês vão nessa direção aqui, ó. Onde tem esse matinho aqui. Seguindo essa direção aqui, você vai achar outro. Lembrando, ó, que eu vim dali. Pra vocês não ficarem perdidos. Agora pode guardar esse negócio. Vamos andar aqui, ó, nessa direção. Vocês vão ver aquela casa ali. Na hora que chegar lá perto, a gente vai pegar o negócio de novo. Pode ativar aqui, ó. Aí aqui tem outro eco. Thank you.
playful, gentle. Isaac, I think we need to get you back to the facility. Oh, I'm not sick. Look, come with me and we can get you checked over. You and her. More than that. Isaac, put it down. Damn it, Isaac, what are you... Please! No! Muito bem, agora você pode guardar isso. Agora vocês pegam aqui esse martelo. E aqui vai ter outra conquista, bem aqui nessa outra sala. Aqui, ó. Opa. Cadeira ali me agarrou. Muito bem. Aí vocês vão aqui, aperta A nesse cara aqui, ó. Vai apertando até liberar a conquista aí. Então tá aí a conquista. Agora vocês vai sair aqui, ó. Você vai vir aqui. Você vai usar o martelo nessa parte. Agora vamos entrar. E aqui vocês vão usar o negócio de novo. Tem outro eco aqui. Muito bem, pode guardar esse negócio. Agora pega aqui a gasolina. Aí vamos sair daqui. Aqui agora vocês vão nessa direção aqui, ó, da cerca. Aí tem outro buraco aqui que vocês vão cavar. Usa a pá aí. Vocês vão pegar aqui, abre essa maleta. Vão pegar aqui essa fita. Agora vamos voltar pra cá. Pode puxar o negocinho aí. Vamos aqui pra baixo. Aqui vai ter outro eco. Essa parte aqui, ó. More than gold. That's a lot more. You saw how long it took to do up this one echo. How the hell are we supposed to do a group? I don't know. Misha's working on something. Some sort of long-range device. A caster that fills these frequencies. You think that'll help? What happened here? It's the lake, isn't it? They found bodies. A lot of bodies. What, like a mass drowning? It's been the same with the other side. The sewers were full of them before we cleared it out. Why drowning, though? There's plenty of other ways to... I don't know, but we've got a bigger problem here. Head back to the orchard. Take one of these. They're both cities with new cones, which is just about 10 discharges. What'll you do? I've got to track them. Alone? I'll be fine. Muito bem. Pode guardar esse negócio. Agora vamos voltar aqui pra cima. Vocês vão vir aqui pela direita. Vamos seguindo esse curso aqui da direita. Só indo aqui pela direita nesse caminho.
Já já vai chegar a próxima conquista, que vai ser de pegar a arma aí, que vamos conseguir matar os fantasmas. Então, só seguindo aqui, ó, pela direita, até a gente chegar nas grades aqui. E aqui vai estar a arma. Só vocês pegar ela, vai dar outra conquista aí. Aí vai estar mostrando como é que faz para equipar. E aqui, pessoal, eu recomendo você já salvar aqui, tá? Você aperta aí o botão de pausa, salva aqui. Só você apertar A para tirar uma foto e A de novo, que vai salvar a memória. Já salva aí, porque vai ter o inimigo aqui, então vai que de repente vocês morrem por acaso. É bom já salvar, para evitar ter que voltar tudo, né? É só você seguir nesse caminho aqui, ó. Esse fantasma, você vai meio que ver umas luzezinhas nele aqui. Ele fica nessa área aqui, ó. Ele tá vindo ali, ó. Não sei se dá pra vocês ver. É bem ali ele vindo, ó. Vou deixar ele chegar um pouquinho mais perto. Mas vocês podem atirar de longe, tá? Aqui, ó. Atira uma vez só que você vai conseguir matar ele. Confirmou que matou. Agora vocês podem vir aqui. Você vem aqui, ó, nessa parte. Vocês vão usar aqui o tanque de gasolina. Agora vocês vêm aqui, ó, dentro dessa barraca aqui. Aqui vocês vão interagir com essa máquina aqui. Aí vai usar a fita nela. E aqui vai dar uma conquista, tá? Só esperar um pouquinho aí que a conquista vai pipocar. Muito bem. Aí vai ter essa mensagem aí. Agora vocês vão seguir nesse caminho daqui. Continuar seguindo aqui meio que reto. Até chegar ao barco. A gente tá voltando agora. Agora que vocês vão virando para a esquerda, a gente vai lá naquele bunker. Vai estar bem aqui. Vamos entrar nele aí. Vamos descer. Agora aqui, ó, vocês viram para a direita. A gente vai lá naquele lugar que já foi uma vez. Vamos interagir aqui com o cadeado. Aí vocês vão usar a chave aí que vocês pegou. Vamos descer aqui. Vocês entram nesse buraco aqui. Em breve aí a gente vai estar chegando no segundo fantasma, tá? O primeiro já foi. Aqui, ó, vai ter um documento no chão. Um dos coletáveis aí. Não esquece de pegar ele. Agora a gente vai subir aqui. Já pode deixar o negocinho aí pronto, tá? Isso aqui. Aí vocês vão vir aqui pra esquerda. Só continuar reto aqui. Aqui para a esquerda de novo. Tá chegando perto de um eco. Ele vai estar bem aqui na frente. Agora é só esperar. They said to set it up in one of the front facing rooms, right? Yeah, somewhere with a good view of the building. Oh, it's weird to think that this place used to be busted. Hey, old thing it is. Oh, come on. Now you're just trying to freak me out. Hey, you've heard the story.
Hey, a lot of weird shit happens out here. Why do you think the field team is always hiring? Come on, let's just get this done. Ladies first. Muito bem. Vocês podem entrar aqui, ó. Agora aqui vocês vão nessa porta. Aí vocês vêm aqui nesse armário. Vamos pegar aqui o cadeado. O cadeado não, o cortador de cadeado. De corrente, corta um monte de coisa. Agora a gente vai voltar. Vamos subir essas escadas aqui. Aí vocês vão aqui, ó, nessa parte de trás. Aqui já usa o negócio aí de novo, que vai ter um eco bem aqui. So we set up the repeater, make sure the windows are safe, and then lock it in there. Pretty much. We head back to the van. Já estamos aí basicamente na metade do jogo. Não tem tanta coisa para fazer, mas ainda tem os coletáveis, tem um bocado de lugar para explorar, para começar a fazer os finais. Only one was messy, but we got the job done. Let's get the shit out of me. Working in the facility is one thing, but... Good. All right, let's do this. You can hold my hand if you want. Oh, no. Muito bem. Agora a gente vai voltar. Vamos descer as escadas aqui. E vamos sair por essa porta. E aqui a gente vai atrás de um fantasma também, tá? Já fica com a arma pronta aí, por guia das dúvidas. Se ele aparecer em qualquer lugar aí antes, vocês vão seguir aqui nesse caminho. Aí ele pode aparecer aqui em qualquer lugar, tá, pessoal? Aqui ou aqui. Mas tem um outro aqui que a gente quer achar, que faz parte de uma conquista, que é esse aqui, ó. Ele tá bem no meio aqui da estrada. Só você chegar perto, ele vai sumir e vai dar uma conquista aí. Agora você fica ligado aí da onde pode estar o fantasma, tá? Ele pode aparecer em qualquer lugar nesse meio aqui. Vocês têm que ficar às vezes um pouco rodando aqui para ele meio que respawnar. Ele é meio bugado nessa parte. Não sei por qual motivo. Mas fica aí andando para um lado e para o outro aqui. Roda aí um pouquinho, não tão colado nas casas, tá? Porque pode ser que de repente ele aparece ali do lado e já era, né? Se vocês quiserem fazer um save em qualquer outro lugar ali, ó, aqui tá ele. O guia das dúvidas aí, se quiser salvar. Então fiquem à vontade. Esse aí foi o segundo fantasma. Agora vocês podem pegar aqui o outro negócio. Aí vocês vão vir aqui, ó. Então só toma cuidado que esse fantasma é meio zoado. Teve uma jogada que eu fiz que ele ficou agarrado numa dessas cerquinhas, acho que foi bem ali na frente. Ele ficou agarrado e não saiu de lá. Não sei qual o motivo. Então pode ser que aconteça com vocês aí, de repente você não achar ele e tá agarrado em algum canto desse aí. Mas é aqui que ele aparece. Por isso que tem que também já eliminar ele antes de fazer outras coisas para evitar te pegar de surpresa. Probably just, I don't know, someone used the van to ship some jerry cans or... Hey! Someone out there! It won't budge! Hey! Open the fucking door! Hey! Muito bem, pode guardar esse negócio. Aí vocês vão vir aqui, ó, usa o cortador de cadeado aí, de correntes. Aí você vai pegar uma chave aqui, ó. Ela vai estar bem aqui no chão. Você
vezes você tem que afastar um pouco pra conseguir pegar. Muito bem. Agora pode puxar esse negocinho de volta. Vocês vão seguir reto aqui até o final da rua, que vai ter outro eco aí pra vocês. Até chegar ali naqueles carros. Aí mais um. Bem, agora vocês puxam o negócio aqui de novo. Vocês vão vir aqui, ó, nessa parte aqui, que tem outro ecozinho. É só esperar aí. Muito bem. Pode guardar agora esse negócio. E vocês vão vir aqui, ó, nessa parte aqui. Puxa aí o negócio de novo. Vocês podem ir reto aqui, ó. Aqui tem outro eco lá no finalzinho. Eu deixei esses ecos pra fazer depois do fantasma, que pode ser que ele aparecia aqui e você podia morrer. Agora pode guardar de vez. Vamos voltar. A gente vai voltar lá no hotel. Só ir reto aqui. Aí depois virar. Vamos virar aqui na esquerda. E vamos entrar aqui na porta. Que agora vocês vão subir. Aí vocês vão nessa porta aqui, ó. Usa a chave aí que você pegou, que é a chave do hotel. Essa daqui. E aqui vai dar uma conquista, tá, pessoal? Espera um pouquinho aí a conquista aparecer. Muito bem. Agora você vai reto aqui. Aí você vai nessa porta aqui, ó. Abre com o cadeado também. Se caso a conquista não pipocar, aí ela pipoca aqui também, tá? Aí deixa aberta aí por guia das dúvidas. Aí você vai nessa porta aqui, ó. Usa aí. Aí aqui vocês vão achar um documento, um coletável bem aqui. Aí você pode interagir aqui com a corda. Aí aqui, ó, você pega esse item do vet. Parece que é um pedaço de esponja, o colchão ali. Aí aqui agora, ó, vocês vão vir aqui, ó, onde está escrito Pool of Blood. So much blood. Agora você interage aqui com o corpo. Às vezes aí, se não der pra interagir com o corpo antes, é porque você tem que interagir com sangue, tá? Por isso que eu interagi primeiro. Agora que vocês usam aí o item que vocês pegou, esse do vet. That should do it. Agora vamos voltar. Vamos descer aqui as escadas. Aí vocês vão nessa porta aqui. Aí você vai aqui, ó. Apertar esse painel aqui. Looks like e vai acender as luzes. Agora a gente vai voltar lá em cima.
Agora vocês vêm nessa porta aqui, ó, 07. Usa a chave aí. Agora você vem aqui, pega essa maleta. Vamos pegar mais uma fita. Agora você vem aqui, ó, coloca a fita aqui. E vai dar outra conquista aí. Another site contained. Espera um pouco a conquista aparecer. Muito bem, agora a gente pode sair daqui. Vamos só descer a escada e ir embora. Vamos voltando. Aqui pela direita. A gente quer voltar tudo e lá naquele buraco. Nessa entradinha e logo aqui embaixo só entrar no buraco. Vamos subir tudo. Só ir voltando, que agora vamos sair do bunker. Vamos reto aqui. Chegando aqui, vocês vão pela direita. Esse caminho aqui de uma subida. Agora aqui é só ir reto. Eu agarrei ali. Tá voltando o caminho todo. Aqui nessa parte que vocês vão na direita. A gente tá voltando lá para aquele início do jogo, lá daquela lanchonete lá. Em breve aí vamos achar o próximo fantasma. Aqui você já pode puxar esse negócio aqui. Vocês vão achar outro eco aqui nessa estrada quando chegar perto da van. E aqui é a área de outro fantasma, tá? Então não avancem muito aí. Vai só até aqui, ó, pra vocês pegarem o eco. What the hell are you talking about? Come on, help me find the place. Muito bem. Vocês vêm aqui, ó, nessa maleta. Aí vocês vão pegar a fita. Agora vamos voltar. Não avança mais ali. Senão vocês vão achar o fantasma. E não é pra matar ele agora, vamos antes aqui fazer outras coisas. Deixa
Chegando aqui dentro, ó, vocês vai aqui nesse toca-fitas aqui. Aqui você vai ter que usar aquela bateria que vocês pegaram. Aí agora você coloca a fita. E aqui vai dar outra conquista aí. Assim que pipocar a conquista, a gente vai salvar nessa parte, tá? Muito bem. Assim que pipocou a conquista, apareceu aquela mensagem. Vem aqui. Faz um save aí. Agora a gente pode sair daqui. Agora sim, vamos lá matar o fantasma. Não anda muito pra frente da van, tá? Senão vocês vão meio que ser teleportado. Ele aparece aqui nessa área, ou do lado esquerdo ou do direito. Mas normalmente é só do direito que ele vem, tá? Você vem um pouquinho aqui pra frente, volta. Enrola um pouquinho aqui, não avança muito. Normalmente é nessa área aqui que ele vem. Aí você vai um pouquinho pra trás, volta de novo. Ele vai acabar aparecendo aqui pra vocês. Se caso não aparecer, vocês podem vir bem aqui na frente aí, até ser teleportado aí se quiser. Você vai ver o que acontece isso aí. Aí quando você volta, volta de novo. Ele ainda não apareceu. Esse aqui é mais demorado mesmo aparecer. Eu não sei o motivo exatamente. Nesse caso aí, você morrer, você já vai estar safe ali, né? Aqui, ó, apareceu. Assim que ele aparecer, você mata. Muito bem. Agora a gente pode voltar. Vamos voltar lá para aquela floresta. Já não falta muito para terminar a primeira jogada aí. A segunda a gente vai dar load, fazer umas coisas rápido aí e fazer uns finais diferentes. Não tem que jogar tudo de novo. Só voltando lá para aquela parte do bunker. Seguindo aqui pela esquerda. Agora virando a direita aqui. É o mesmo caminho de antes, não tem erro. Aqui vai ser meio que na esquerda de novo. E aqui vai ser a esquerda de novo, até chegar no bunker. Já já vamos pegar outra conquista. Vamos descer aqui tudo. E é só ir reto. Só ir reto lá naquele dispositivo de comunicação novamente. Toma cuidado se não clicar no telefone, tá? O telefone é uma zona de teleporte. Aí aqui, ó, quando você interagir com esse negócio aqui e conversar, que vai dar outra conquista. Você pode ir pulando as conversas aí. Pode pular tudo. Aí, ó, deu conquista. Agora vocês vão vir aqui, ó, na direita daqui da escada. Aí aqui nesse cadeado você vai usar aquelas chaves. Isso aqui. Agora vamos seguindo o caminho aqui. Aqui a gente vai subir e vai sair numa outra parte. Essa é a parte da área final do jogo. Aqui é só você ir reto. Vocês vão ver essa cerca aqui. Aí aqui agora vocês vão usar aí o cortador de cadeado, de corrente.
Agora é só você ir aqui nesse painelzinho aqui, ó. Aperta nele. Ele vai meio que te escanear. Assim que a porta começar a abrir, você pode ali apertar nela. Pode apertar aqui, ó. Não precisa esperar ela baixar tudo. E aqui vai ter outro coletável. Mais um documento aí. Tá quase acabando os coletáveis. Só tem mais um. Aí vocês vão aqui, ó. Nessa caixinha aqui, ó. Vocês vão usar aquela chave de fenda. Aí vocês apertam aqui de novo. Isso aí vai fazer abrir a porta. Aí aqui agora vocês vão pegar mais um coletável, que seria o último. Esse daqui. E aqui dá uma conquista. Se você pegou tudo certinho. Agora você aperta aqui esse botão. Vamos subir aqui agora. Tem uma portinha aqui, ó. Vocês vêm aqui nesses jalecos aqui. Pega o cartão. Agora aqui nessa sala vocês vão interagir com esse computador. Aí aqui vai dar outra conquista, tá? Essa conquista só era possível aí se você tiver matado os três fantasmas. Se caso você não matou os três fantasmas, não vai ter como acessar esse computador. Ele vai dar uma mensagenzinha lá e não vai mostrar nada. Então por isso que é importante ter pegado lá os fantasmas, se caso você esqueceu. E também, além disso, os três fantasmas são importantes aí pra parte de um final, que mostra um negócio extra. Muito bem. Então aqui, ó, já pipocou a conquista. Vamos voltar. Vocês vão vir nessa porta aqui, ó. Usa o cartão aqui. Vocês pegou aí. Nisso vai abrir esse elevador. É só se apertar aqui, ó. E aqui a gente vai estar na parte final do jogo aqui, na área central. E chegando aqui, pessoal, faz um save, tá? Já salva aqui. Faz um save aqui nessa parte. Assim que salvar aí, vocês vai vir aqui, ó, vai interagir com essa alavanca aqui. Aí você vai vir aqui na outra. Agora aí é só meio que esperar. Essa aqui é uma parte pra fazer uma conquista. Tem uma parte aí dos finais do jogo aí. Agora vamos só esperar aqui tudo ser destruído. Não fecha o jogo, não sai por menos, tem que esperar mesmo, tá? Porque senão aí pode bugar. Demora um pouquinho mesmo. Vocês podem ficar andando aí para um lado, para o outro. Não tem como fazer nada mesmo, só esperar. Tá falando aí da destruição, self-destruction. E não tem como cancelar e etc. Sequência de destruição e boom. E nisso aqui a gente vai voltar pro menu principal do jogo. Aí é só dar o load nessa parte aqui. Só esperar aí um pouco. Muito bem. Cuidado aí, você não apertar o A, acabar da new game aí. Pra você não perder tempo. Aqui, ó, vocês vão em load game. Aí você vai no save que vocês fez aí, ó, nessa parte.
Agora aqui vocês vai vir aqui, ó, vai apertar aqui o A e aqui vocês vai colocar essa opção. A terceira. Agora é só esperar aí. Essa aqui é uma das partes que já vamos fazer o final do jogo. Vocês vão seguir esse caminho aqui, ó. Tem esse negocinho branco aí. Vai aparecer várias coisas. Carros, estruturas, objetos. Só ir seguindo aí. Até a gente chegar lá no cientista, no médico. Um caminho que demora um pouco mesmo. Você vai ver aí coisas, os cenários aí do jogo aí, carros, esses bancos aí, guarda-chuva. Vai ter até a porta do bunker. Continuar seguindo aqui. Estamos quase chegando no finalzinho desse lugar. Esse jogo tem bastante cena aqui no final, tá? E não tem como cortar. E também não corte, não feche o jogo. Senão não pipoca as conquistas. Só chegar ali, ó, perto daquele cara ali, aquele médico ou cientista, não sei. Só chegar aqui, ó. Aí aqui vocês vai nesse computador aqui, vocês vai apertar aqui o A, terminal. Aí vai ter essa cenazinha aí dele apertando o botão. Aí aqui agora você vem do lado e tira o cabo de força. Vai explodir tudo. Vai ter umas cenas aí, você pode pular isso aqui com A. Pode cortar essa conversa aqui toda. Mas as próximas não vai ter como cortar depois. Dr. Stop. Mike. Run it again. I woke to a deadly silence. E chegando aqui vai ter uma conquista. Agora meio que vai vir só cenas aí. Pra ir liberando aí umas conquistas e pra depois a gente continuar pro próximo final. Só esperar mesmo, tá? Não tem que andar nem fazer nada. Só você esperar aí. Each step like I'd been asleep for a lifetime. Something was different now. A stillness to the air. As I felt the blood slowly return to my fingers. Tem bastante coisa aqui agora, umas conversinhas, cenas. Depois tem créditos também. Não pode pular nada, você não pode fechar o jogo. E recomendo assistir tudo com calma, paciência. Como sempre, eu aviso para nunca dar nada de errado. Porque tem gente que costuma não ter paciência, fechar o jogo, ou aí fazer outras coisas aí com o jogo minimizado, coisa assim. Então é só esperar mesmo. Everything changed the day my mother passed. His better half. He became obsessed with that village, with Hearth, and his stupid rock that fell from the stars. For years I thought I'd see her again, and she'd just come back, arms open like she never left. Maybe we were both deluded.
My father convinced me I was sick. Maybe I was. I could see things other people couldn't. Things no 12-year-old should ever see. Day after day, I wished I hadn't told him. I wished things could go back to the way they were. Visits turned into appointments. Appointments into sleepovers. It wasn't long before we stopped going back home. This is your home now. Then I met Helen. I never knew her last name. The only researcher in that damned place with a conscience. If it wasn't for her, I'd be rotting there like the rest of them. She helped me get out. To get away. To a foster family in the southwest. A new life far from here. My rock. For years I dreamt about it. About that place and what it would be like to go back. Like something was calling me. That feeling. It's gone now. Whatever business my father started here, it ended when I severed that link. I guess now I can finally leave. We all can. Muito bem, vai entrar os créditos aí. Só esperar mesmo. Muito bem. Então aqui ó, pipoca uma conquista. Body Shadow. Essa conquista aí pipoca depois desses créditos, que parece essa cena extra. E tem outra conquista aí do Erudite. Se você fez tudo certinho ali, descobriu os segredos tudo, os ecos, pegou os coletáveis, pegou os fantasmas, vai ficar assim ó. E vai mostrar esse tipo de final aí. E como vocês podem ver ó, as conquistas aqui, tá faltando ainda 3. Como vocês podem ver aqui, ó, tem 2 finais ainda para fazer. Agora a gente vai dar um load. Então aqui, ó, vocês vão em load game. E dessa vez aqui vocês vão nesse load aqui, ó. Nesse da parte aqui da lanchonete.
Aí vocês vão sair aqui. Agora aqui a gente vai voltar. Vamos aqui na parte da floresta e vamos indo rumo ao bunker de novo. Só ir seguindo aí o mesmo caminho. Aquele final que a gente fez antes é o mais chatinho mesmo, que tem que pegar tudo. Estamos quase aqui chegando no bunker. Dessa vez não vamos pegar os coletáveis, tá? Dessa vez aí é mais diretão. Vamos lá, mesmo caminho de antes, vocês vão descer a escada. Aí vocês vão para a esquerda. Vai abrir aqui o cadeado de novo. Vamos só seguir no caminho para sair aqui. E eu voltei bem assim antes, tá? Para não bugar nada e não dar o final errado. Eu acho muito melhor ter voltado lá mesmo, na lanchonete. Porque eu tentei isso de fazer outra coisa aqui. E deu outro final nas contas que eu uso aqui pra testar. Que é o mesmo esquema, a diferença é que a gente não vai pegar o coletável daqui. Dessa área ali dentro. Vamos aqui escanear de novo. Então, o que eu sempre recomendo é faz o que eu tô fazendo. Se você fizer outra coisa diferente, der uma coisa diferente, não é minha culpa, tá? Então aqui, ó, você ignora aquele coletável, não pega. Você vai aqui no painel, usa a chave. Vamos abrir de novo ali o negócio. Agora a gente vai lá pegar aquele cartão. Pode ignorar o outro coletável ali. Não vai pegar ele. Abre a porta aqui, ó. Esqueci de apertar o botão. Aí você pega aqui o cartão no jaleco. Não precisa dessa vez interagir com o computador ali. Você vem aqui, ó. Usa o cartão. E vamos entrar aqui no elevador. Dessa vez a gente vai direto, não precisa ativar nada. Pode ir direto aqui na cadeira. Só esperar aí aparecer a opção. Terceira opção de novo. E aqui vocês vão fazer, digamos, a mesma coisa, tá? Só que dessa vez não vamos interagir com o terminal, você vai puxar direto o cabo. Vamos seguindo aqui o mesmo caminho de antes, a mesma coisinha aqui, só seguir os negócios brancos aí até chegar lá naquele cara.
Só continuar mesmo reto aqui. Estamos quase chegando. Muito bem, já está aqui bem na frente. Agora que você vai direto e puxa o cabo, tá? Não interage ali. Aí vai ter aquelas cenas aí de novo, você pode pular essas conversas, como sempre. Pode ir pulando. E agora só esperar mesmo, né? Vai entrar as cenas aí, vai ter mais conversas, essa parte demora. Até a gente chegar lá na parte do negócio que mostra qual o final, que é onde basicamente libera a conquista lá ou um pouco antes. A conquista pode liberar a qualquer momento depois da próxima cena. E lembrando aí, não quita, tá? Espera acabar a cena toda de... Mesmo que as conquistas pipoca antes, você tem que esperar, porque senão pode não contar, tá? Years my mind had locked away in the darkest corner of my subconscious. I'd lived this horror before, time and time again, like some kind of fever dream. My father was an honest man, a loyalist, dedicated to his craft, to science, to the pursuit of knowledge. But a compassionate man, he was not. Everything changed the day my mother passed. His better half. He became obsessed with that village, with Hearth, and his stupid rock that fell from the stars. For years I thought I'd see her again, and she'd just come back, arms open like she never left. Maybe we were both deluded. My father convinced me I was sick. Maybe I was. I could see things other people couldn't. Things no 12-year-old should ever see. Day after day, I wished I hadn't told him. I wished things could go back to the way they were. Visits turned into appointments. Appointments into sleepovers. It wasn't long before we stopped going back home. This is your home now. Then I met Helen. I never knew her last name. The only researcher in that damned place with a conscience. If it wasn't for her, I'd be rotting there like the rest of them. She helped me get out. To get away. To a foster family in the southwest. A new life far from here. My rock. For years I dreamt about it. About that place and what it would be like to go back. Like something was calling me. That feeling. It's gone now. Whatever business my father started here, it ended when I severed that link. I guess now I can finally leave. We all can.
Agora é só esperar aí que vai entrar os créditos de novo aí. Vamos esperar passar eles. Muito bem, tá aí a conquista Survival, que esse é o Survival End. Esse é um dos finais aí do jogo. Essa conquista pode aparecer antes ou só depois aí dos créditos, tá? Só pra avisar. Por isso que eu aviso aí pra vocês não fechar o jogo. E como pode ver ali, ó, faltou os coletáveis, que é pra dar esse final aí. Senão ia dar o mesmo final de antes. E outras coisas aí que a gente não interage, né? Pra dar um final diferente. E agora vamos fazer as últimas coisas. Tá faltando aí só mais um final, ó. Que é esse aqui, o Salvation. A gente vai fazer ele agora. E a outra conquista ali que tá no meio do caminho. Agora vocês vão aqui, ó. Load Game. Vocês vão lá naquele mesmo de novo. Esse daqui. Vamos sair aqui da lanchonete. Agora vocês vêm aqui, ó, nesse carro, interage com ele, tá? Vai apertando aí nele. Pode continuar apertando A. Aqui vai dar conquista. E nisso aqui a gente vai estar dentro do carro. Aí vocês vão aqui, ó, na Glove Box. Vocês vão pegar o celular. Isso aqui a gente vai pro outro final do jogo. Muito bem. Aqui saindo do carro, vocês vão para a esquerda. A gente vai lá naquele negócio de novo. Lá naquele bunk. Vamos fazer, digamos, a mesma coisa. Pra fazer o último final aí. Só fazer aí o mesmo caminho de antes. Usar as mesmas coisas. Não precisa pegar os coletáveis, tá? É só continuar. Vamos abrir aquela porta de novo. É os mesmos negocinhos aí novamente. Abri aqui com a chave. Helen?
aperta o botão aqui de novo. Subir ali e abrir a porta. Vamos pegar lá o cartão no jaleco. Dessa vez eu tô fazendo mais rápido aí. Vocês já sabem o caminho que é. Só usar aqui o cartão. E entrar no elevador. Nisso que a gente vai fazer o mesmo procedimento lá da cadeira. A gente vai sentar lá de novo e fazer a mesma opção. E nisso vamos fazer aquele caminho novamente. Só esperar aí aparecer a opção. Aqui ó, terceira opção. Agora é só esperar. Aí vocês vão lá naquele caminho. Vamos passar tudo de novo. E novamente ele não precisa interagir com o terminal, tá? É só você arrancar o cabo lá de força, de energia. Vamos seguindo aqui, ó, de novo. Realmente esse jogo aí demora por conta desses finais aí, que não dá pra você simplesmente salvar numa determinada parte e continuar, que pode bugar e você fazer um final diferente. Mas é como eu sempre costumo dizer, se você seguir o que eu faço, você vai assistir o vídeo do início até o fim e vai garantir aí seus 1000 Gzão. Eu até gosto de fazer esses jogos aí que poucas pessoas fizeram, né? Por conta que é chato ficar fazendo isso aqui. Esse negócio aí de fazer vários final realmente não é algo que eu curto muito, que muita gente não vai ter paciência, né, de ficar fazendo aí isso. Mas já estamos aí no finalzinho, agora é só terminar as últimas coisinhas aí, esperar e pipocar a última conquista. Estamos quase acabando aqui o caminho. Só chegar lá naquele cara lá de novo. Agora você vem aqui, puxa o cabo. Não interage ali, só puxar. Nisso aí, vamos pular as conversas aqui de novo pra gente ir para as cenas finais. E a conquista final, como eu falei já antes, pode ser que ela pipoca antes da parte lá, né, de mostrar qual final você fez. Mas normalmente é depois dos créditos, tá? Vamos só esperar aí agora. Não tem mais o que fazer. My legs tired, fumbling over each step like I'd been asleep for a lifetime. Something was different now. A stillness to the air. As I felt the blood slowly return to my fingers, so did a flood of memories. Those years spent alone with my father. Years my mind had locked away in the darkest corner of my subconscious. I had lived this horror before. Time, time again. Like some kind of fever dream. Como vocês podem ver aí, ó, só tá faltando essa conquista. Agora é só esperar mesmo as cenas e os créditos. Everything changed the day my mother passed. His better half. He became obsessed with that village, with Hearth.
this stupid rock that fell from the stars. For years I thought I'd see her again, and she'd just come back, arms open like she never left. Maybe we were both deluded. My father convinced me I was sick. Maybe I was. I could see things other people couldn't. Things no 12-year-old should ever see. Day after day, I wished I hadn't told him. I wished things could go back to the way they were. Visits turned into appointments. Appointments into sleepovers. It wasn't long before we stopped going back home. This is your home now. Then I met Helen. I never knew her last name. The only researcher in that damned place with a conscience. If it wasn't for her, I'd be rotting there like the rest of them. She helped me get out. To get away. To a foster family in the southwest. A new life far from here. My rock. For years I dreamt about it. About that place and what it would be like to go back. Like something was calling me. That feeling. It's gone now. Whatever business my father started here, it ended when I severed that link. I guess now I can finally leave. We all can. Bom, você pode ver aqui que nessa parte aí uma cena já é diferente. Ele pegou uma carona. E agora aí vai entrar os créditos finais. Então muito bem aí pessoal, pipocou nossa última conquista aí, como você pode ver aí, 1000 gesão. Então é isso aí, espero que vocês tenham curtido mais um guia, não se esqueça de se inscrever no canal, deixa o like para fortalecer, tamo junto e até a próxima!